Oi, oi, meu povo, tudo bem com vocês? Eu sou Monique Venâncio, sejam muito bem-vindos aos Seguindo Sonhos. Nesse vídeo é novamente mais um seu vlog, né? Porque eu tenho estudado bastante. Porque, pra quem ainda não sabe, eu vou fazer a prova do vestibular da UERJ, que é aqui do Rio de Janeiro, pra prestar medicina. Então, a prova já vai ser mês que vem, em março. Março de 2022. Então, eu estou ficando um pouquinho nervosa, né? Mas é normal, normal, só nervosismo de vestibulando. E aí, como vocês estão vendo, eu baixei esse arquivo de questões que é da comunidade vulgar da Carol Braga, uma professora de biologia, e ela é muito boa. E não se enganem achando que eu tô respondendo essas questões super rápido aí, é porque esse vídeo tá muito acelerado, então parece que eu tô respondendo super rápido, mas não, eu fiquei um bom tempinho pensando nessas questões. São 7 questões de biologia. Que são até um pouquinho bem complicadas. Essa aí que eu tava respondendo, eu achei ela um pouquinho bem complicada, né? Inclusive, eu tenho que, preciso assistir a aula dela ao vivo, da professora, né? Ao vivo, para eu poder fazer a correção dessas questões e ver o que eu tava ali na dúvida ainda, porque não achei todas elas tranquilas. Algumas foram tranquilas e outras foram bem complicadinhas. Eu normalmente costumo usar o Shodo, é um aplicativo, né, para abrir os PDFs que eu baixo no meu tablet. Para abrir eles é e escrever neles, né, como se fosse um papel. Escrever, apagar, passar, marcar texto. Então, na maioria dos PDFs que eu tenho, que eu baixo no meu do meu tablet, eu uso esse aplicativo Shodo. Ele é muito bom, gente, e ele é totalmente gratuito, né? Ultimamente ele atualizou e ficou com uma interface bem diferente, bem legal. Então, se você tem um tablet, pode ser um tablet Lite, pode ser o S7 que lançou recentemente, pode ser o Tab A, vai rodar o Shodo. Então, se você tiver algum tablet da Samsung ou qualquer outro tablet Android, provavelmente vai ter esse Shodo também na Play Store. Então, eu recomendo muito que vocês baixem, é bem legal. Essa questão que eu tô fazendo específica, ela é sobre genética e não sei vocês, mas eu detesto genética. É uma das partes da biologia que eu não gosto, nem genética e nem botânica. Detesto. Tô tentando fazer aí, né, aquele quadrinho de Pinet pra ver se eu acertava. Não sei se eu acertei, né, vou saber na aula. Mas é isso, tomara que eu tenha acertado, gente. Torçam. Depois que eu terminei aquelas questões de biologia, eu vou começar agora a imprimir. Eu vou imprimir esse simulado aí da UERJ, gente, que ele foi feito por um cursinho Fábrica D. Eu não assino esse cursinho, mas eu participo de um curso de redação e tem grupo no WhatsApp. Então alguém mandou esse PDF desse simulado lá no grupo e eu, claro, não sou boba nem nada. Eu salvei ele para baixar, imprimir e fazer. Ele parece ser muito bom. E ele tá certinho nos modelos atuais da prova da UERJ, né? Então eu imprimi ele e eu vou imprimir também as questões de biologia. Essas de biologia eu imprimi diretamente pelo aplicativo da minha impressora, né? Que ela tem essa opção de Wi-Fi. Mas, porém, contudo, entretanto, não tem como eu baixar, colocar para imprimir, página, frente e verso de uma vez só. Então, eu tenho que ficar colocando página 1, aí eu pego a folhinha, como vocês estão vendo aí agora, viro ela, coloco de volta na impressora e coloco para página 2. E aí, desse jeito que eu faço, como eu tô fazendo aí agora. E eu faço isso com todas. A minha sorte é que aí tem só 7 páginas, né? Então fica facinho de fazer, né? Não é uma coisa muito demorada. Então eu faço isso rápido.
Aqui, gente, esse aqui que foi o simulado, né? Eu não consegui grampear porque ele é muito grosso, então os grampinhos eles não conseguem atravessar tudo, né? Fica parado no meio e não consegue atravessar tudo. Então eu grampeei só o gabarito, né? Ele é mais fininho, então deu pra grampear ele tranquilamente. E as questões de biologia, que como vocês viram aí, eu já fiz no tablet e agora eu só vou só passar as respostas pra cá. Que aí, quando eu for assistir a aula, fica mais fácil, né? Eu assisto a aula pelo tablet e aí eu vou escrevendo diretamente aqui, né, a resolução das questões. E assim fica mais fácil para mim. Acabado de imprimir tudo que eu precisava imprimir, e aí eu fui para a parte das aulas, né? Comecei com uma aula de biologia sobre membrana plasmática, que foi a questão que eu mais fiquei em dúvida lá naquelas sete de biologia, né? Ela falava sobre transporte passivo e ativo, e eu fiquei com bastante dúvida. Apesar de eu já ter estudado sobre isso, eu não lembrava muito do conteúdo, então eu tive que revisar. Então vocês têm que fazer isso também, gente. Recomendo muito. É muito necessária a revisão. Tem gente que pensa que não precisa revisar, estuda o assunto uma vez e depois nunca mais toca naquele assunto. Você vai esquecer de tudo. Então, a revisão é muito importante para fixar aquele conteúdo na nossa mente, né? Então, não deixem de revisar o conteúdo que vocês estudam, principalmente aqueles conteúdos que têm bastante detalhezinho chatinho de lembrar, né? Esse é o que a gente mais tem que tomar cuidado. Caso alguém esteja em dúvida, eu estou usando o Samsung Notes para fazer minhas anotações de biologia. Eu tenho usado ele como meu caderno digital principal. Então, as anotações que eu fizer aí, e na maioria dessas anotações digitais que eu fizer no tablet, vai estar sendo pelo Samsung Notes. Eu gosto bastante dele. Aí, acabada a minha aula de biologia, eu fui para química. Infelizmente, porque eu detesto química, mas somos obrigados a aprender química. Então, fibra química, estou usando a folha preta, e eu acho bastante bonita essa folha preta. E aí, estou fazendo o título, né, com a própria caneta brush do Samsung Notes. E essa matéria em específica é sobre densidades. E eu achei bem complicadinho os cálculos de densidade. Aliás, me contem aí no comentário, nos comentários se vocês gostam de química ou detestam química, assim como eu. Vou querer muito saber. E aí, eu já tinha ido para a próxima aula, que é sobre diluições e soluções. Eu não fiz um letter grande de novo, eu fiz só aquela letrinha ali mais diferentezinha e passei o marca-texto ao redor, né, para separar uma aula da outra. Eu fiz o brush lettering mesmo só naquela lá em cima, daí prefiro deixar assim mesmo.
E já estamos chegando no finalzinho desse vídeo, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse study vlog, de ter visto um pouquinho de como é a minha tarde de estudos, né? Eu sempre faço, tô fazendo ultimamente 2 matérias por dia, e assim eu consigo dar conta melhor. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado. E caso você ainda não seja inscrito no meu canal, se inscreva, porque isso vai me ajudar muito. E também curta esse vídeo caso você ainda não tenha curtido, porque assim o YouTube vai recomendar esse vídeo para mais gente. E isso é muito bom. Então, é isso, galera. Mais uma vez, espero que vocês tenham gostado. Beijinho no coração de todo mundo e até o próximo vídeo.